Oi, gente. Estou aqui para mais um vídeo para estar trazendo para você a palavra do Senhor Jesus, a palavra do nosso Deus. Eu não sei de onde você é, mas o Senhor nosso Deus sabe se você é de perto, se você é de longe, se você é do Brasil ou se você é de fora do Brasil. O Senhor, meu Deus, te alcança onde você está agora. Saiba que o Senhor é contigo. Saiba que o Senhor está olhando por você. E eu vou falar aquilo que o Senhor colocar em meu coração. Vou transmitir para você nesta hora. Aqui está a minha Bíblia. Eu vou ler a palavra do Senhor que se encontra em Salmos. De número 37, apenas o 39 e o 40. Mas a salvação dos justos vem do Senhor. Ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. E o Senhor os ajudará e os livrará. Ele os livrará dos ímpios e os salvará, porquanto confiam nele. Então a palavra do Senhor diz que a salvação dos justos vem do Senhor Jesus. E ele livrará dos ímpios e salvará. Porque nós confiamos no Senhor, porquanto confiam nele. Nós que somos servos do Senhor, nós confiamos no Senhor Jesus. Porquanto ninguém poderá nos fazer o mal, porque o nosso Deus, ele nos livra do mal e nos livra dos ímpios. Não adianta o inimigo usar alguém para se levantar contra nós, para falar tudo que o inimigo põe na boca para nos difamar, para falar tantas coisas, porque é o Senhor que nos livra do mal. Então chega um dia que o Senhor Jesus derruba por terra toda língua mentirosa, porque o Senhor nosso Deus, ele nos livra do mal, ele nos livra dos ímpios. As pessoas ímpias se levantam contra os servos de Deus, tentando derrubar, tentando caluniar, tentando tirar a paz. Mas quando o Senhor Jesus toca na vida das pessoas ímpias, elas se dobram nos pés do Senhor Jesus. Por quê? Porque o Senhor não tem prazer na vida do ímpio, mas ele tem prazer na vida daquele que deixa Jesus entrar na vida dele e deixa a vida errada para trás. Porquanto não adianta o inimigo se levantar contra nós, porque é o Senhor Jesus que nos guarda. O Senhor Deus tem uma grande obra na vida de todos aqueles que o temem e ele livra do mal. Nós que somos servos do Senhor temos visto quantos livramentos o Senhor tem nos dado, quantas bênçãos o Senhor tem derramado sobre nós, quantas maravilhas o Senhor tem operado em nossa vida. Nas pequenas coisas e nas grandes coisas também, nós temos visto a mão do Senhor operando em tudo que nós vamos fazer. Eu sei que o Senhor tem feito grande obra. Aqui no meu lar não é diferente. Todos os dias eu vejo a mão do Senhor Jesus operando, o Senhor dando livramento. O Senhor abrindo porta onde não tem porta. O Senhor abençoando. O Senhor curando. O Senhor alertando também. Falando.
o que é para fazer e o que não é para fazer. Nós que somos servos do Senhor, temos que ser obedientes ao Senhor Jesus. Se o Senhor nos manda fazer algo, por que não fazer? Se tudo que o Senhor tem para nós é bom, é perfeito, é agradável. Quando o Senhor Jesus nos pede para fazer algo para Ele, Ele nos capacita. Ele nos capacita e Ele abençoa. E Ele age na hora certa em nossa vida. E por que não aceitar a vontade do Senhor em nossa vida? O porquê? Se tudo que Deus quer para a nossa vida é bom, é perfeito e é agradável. Se o Senhor quer que você faça algo para Ele, faça. Porque tudo que o Senhor tem para você é coisa boa. Tudo que Deus tem para você é o melhor, então por que temer? Por que ter medo de fazer a vontade do Senhor? Por que recuar? Se o Senhor tem o melhor para nós, quando o Senhor fala para fazermos algo para Ele, é porque Ele garante a nossa vitória, Ele garante a bênção. Ele garante que vai estar conosco todos os dias da nossa vida. Antes o Senhor falava comigo, eu tenho uma grande obra na sua vida, eu vou realizar. E eu ficava pensando, o que será que Deus quer comigo? E eu ficava pensando, será que o Senhor quer que eu fale da palavra dEle para as pessoas? Que eu visite alguém, que eu fale dEle, mas eu não sentia no coração. Eu não sentia de ficar assim. Nas casas, visitando, falando de Deus, eu sabia que não era isso, eu não sentia no coração. E o Senhor sempre falando. E eu gosto muito de falar da palavra do Senhor para as pessoas, eu gosto de ganhar almas para Jesus. Eu fico feliz quando eu vejo uma pessoa servindo ao Senhor Jesus, eu fico feliz quando eu vejo uma pessoa saindo da vida errada, saindo das drogas, saindo da prostituição. Eu fico feliz de ver a vida das pessoas transformadas por Jesus Cristo, porque o Senhor transforma vidas. E eu fico feliz. Muitas pessoas que eu já falei de Jesus teve a vida transformada, mas por causa de mim não, por causa do Senhor Jesus. Ele que transforma vidas. Eu apenas sou um instrumento nas mãos dEle, eu apenas faço o que Ele manda. O inimigo muitas vezes tem tentado me impedir, mas ele não pode, porque eu sou escolhida do Senhor Jesus Cristo. Ele me chamou para falar da palavra dEle, e eu disse, eis-me aqui, e obedeci ao Senhor Jesus Cristo. Então, quando o Senhor falava comigo que Ele tinha uma grande obra, eu ficava pensando isso, pensando aquilo, pensando um monte de coisa, pensando como vai ser. E Deus foi tocando forte no meu coração muitas e muitas vezes, faça um canal. E eu pensava, mas fazer um canal no YouTube, mas do quê? Eu ficava pensando. Aí chegou um dia que eu comentei com meu esposo, falei pra ele, eu tô com muita vontade de fazer um canal no YouTube, o que você acha? Aí ele me apoiou, falou pra mim, que bom, faz mesmo, vai dar certo. E me incentivou e me deu força, sabe? Fiquei até assim impressionada, porque ele me deu muita força. Falou pra mim, segue em frente, faz mesmo. E eu fiquei muito feliz, porque eu tive apoio, né, dele, para que eu estivesse fazendo esse canal. Então eu fiz esse canal. Minha família não quis e ainda não quer aparecer, tudo bem, não tem problema. Eu respeito, né? O importante é que eu fiz esse canal, estou aqui para a glória de Deus. Mas eles me apoiam, isso que é importante, né? Minha família. E quando foi, comecei a gravar rotina, né? Meu dia a dia. Quando foi um dia, eu estava lavando a minha louça. E eu coloquei um louvor para eu ouvir enquanto eu lavava a louça, e Deus começou a falar comigo ali, lavando a louça.
E as lágrimas começou a descer e eu senti o poder de Deus e o Espírito Santo de Deus muito forte na minha vida. E eu comecei a pensar, Senhor, porque eu estou sentindo o Espírito Santo de Deus tão forte na minha vida. O que o Senhor quer de mim, Senhor? E naquela hora Deus falou comigo. Falou para mim. Eu não te dei o seu canal só para você gravar sua rotina. Eu te dei o seu canal para que você fale da minha palavra também. Porque tem muitas pessoas precisando ouvir a minha palavra. E aonde você não pode ir, o seu canal vai chegar. E eu vou tocar nas vidas, eu vou tocar nas pessoas. E através de você, muitas pessoas vão ser tocadas pelo meu Espírito Santo. E ali eu senti. Ali eu vi o propósito de Deus em minha vida. E eu falei, Senhor, eis-me aqui. Eu vou te obedecer. E no mesmo dia, eu já gravei um vídeo falando da palavra do Senhor. Porque quando Deus manda, temos que obedecer. Não temos que recuar. Porque a vontade de Deus para nós é boa, é perfeita e é agradável. E nós só temos a ganhar obedecendo ao Senhor Jesus, obedecendo o que Ele manda. Se uma pessoa sentir no coração o Senhor Jesus tocando na sua vida, na sua alma, já fico feliz. Imagina se Deus tocar em várias e várias e várias pessoas. Eu vou ficar muito mais feliz ainda. E o Senhor Jesus, então, a alegria que Ele vai ficar, que Ele fica. Quando a pessoa sente no coração de entregar a vida, entregar a alma para Ele. Por que não aceitar o chamado de Deus? Por quê? Ah, se todos soubessem o que Deus tem para suas vidas, aceitaria o Senhor Jesus agora, na mesma hora. Eu me arrependo de não ter vindo muito, muito antes para o Senhor Jesus. Porque quando Deus tem obra na vida da gente e a gente não obedece, a gente fica desviando do caminho e não obedece, as coisas ficam difíceis demais. Talvez as coisas estão difíceis para você porque você não tem obedecido à voz de Deus. Deus tem pedido algo para você e você não tem feito. Você tem feito como Jonas, quando Deus mandou ele ir pregar em Nínive e ele desviou a rota. Por causa dele, quase que todos os tripulantes morrem. Foram obrigados a jogar ele no mar. E ele foi engolido por um grande peixe. E ali no ventre daquele peixe, ele viu que ele tinha que obedecer a Deus. E foi muito melhor ele obedecer a Deus. Se ele soubesse que isso ia acontecer, ele tinha obedecido antes, mas ele teve medo. Mas o Senhor Deus te diz nesta hora, não tenha medo. Se Deus te chamou, Ele te capacita, é Ele que manda, Ele garante a bênção, Ele garante a vitória. Se Ele te chamou, é porque Ele vai te usar. Não tenha medo, porque o Senhor vai na sua frente. Não tenha medo, porque é o Senhor que cuida de você. E como diz aqui na palavra do Senhor, Ele livra você. Se você realmente é um servo do Senhor, o Senhor te livra. O Senhor vai te livrar dos ímpios. Ninguém vai te fazer mal, porque o Senhor está com você. Não temas nada. Porque é muito melhor obedecer a Deus do que fazer igual Jonas, desviar a rota. Você com Jesus, você tem tudo. Você tem alegria, você tem paz na vida, você tem felicidade. O Senhor supre todas as tuas necessidades. Tudo que você precisa, o Senhor Jesus providencia para você. Se você precisa de alimento, o Senhor envia.
Se você precisa de um emprego, Senhor, abra uma porta para você. Se você precisa de saúde, o Senhor Jesus te toca, te cura. Se não for da vontade dele te curar, ele usa os médicos. Mas ele te dá saúde. Ele faz você viver. Porque o Senhor também usa os médicos. O Senhor pode usar alguém para te abençoar. O Senhor pode fazer o impossível acontecer em sua vida. Se você ainda não serve o Senhor Jesus Cristo, não perca tempo. Dobre o teu joelho diante de Deus. Se humilhe diante de Deus. Seja humilde na presença do Senhor. Reconheça que você precisa dele. Fale com ele que você precisa dele. Peça para ele entrar na sua vida, porque ele vai entrar. E a partir do momento que ele entrar, sua vida nunca mais será a mesma. Você vai ver a diferença que vai ser a sua vida e a sua família. Talvez até hoje você ainda não teve a alegria de viver. Você procura tanto ter paz na vida e você não tem. Esse vazio que você tem sentido no seu coração é o lugar do Espírito Santo de Deus. Deixa Jesus entrar no seu coração, para que ele preencha esse vazio que você tem sentido. Porque somente Jesus Cristo preenche o vazio do seu coração. Ele quer fazer a diferença na sua vida. Ele quer usar você nas mãos dele. Você é um vaso precioso nas mãos dele. Não deixe essa oportunidade passar, porque ele tem grande obra na sua vida. Eu não sei como você se encontra, como a tua vida está nesta hora, mas o Senhor Jesus te diz: venha até a mim, que eu vou fazer uma grande obra na sua vida. E eu vou te mostrar a grande obra que eu tenho para realizar em sua vida. Assim como ele me mostrou e tem me usado, ele vai te mostrar também o que ele tem com você. Porque não é em vão, não é à toa que você está aqui neste mundo. Jesus te trouxe aqui neste mundo. Deus te deu vida, te deu saúde, te deu fôlego de vida. Não foi para você ficar aqui fazendo as coisas erradas. Mas ele te deu vida para que você sirva a ele, para que você seja fiel a ele. Abandone a vida errada, abandone tudo o que o inimigo tem te oferecido. Deixa essa vida para trás. Começa a caminhar com Jesus Cristo, que você vai ver a transformação que ele vai fazer de agora em diante na sua vida e na vida da sua família. Você vai ter paz na sua vida. Você vai deitar e vai dormir. Talvez você tenha insônia, você não consegue dormir, você tem pesadelo. Você não consegue orar, você não consegue clamar a Deus, você não sente mais a presença do Senhor. Talvez você nunca sentiu a presença do Senhor, mas neste momento o Senhor diz para você ir até Ele, que Ele vai mostrar para você a verdadeira felicidade, a verdadeira alegria que você tanto procura e você não encontrou ainda. E o Espírito Santo de Deus vai entrar no seu coração nesta hora. E vai tocar em você. E você que nunca sentiu a presença do Espírito Santo de Deus, você vai sentir. E nesta hora você vai saber que é o Espírito Santo de Deus. Porque quando o Espírito Santo de Deus toca em nós, nós não resistimos. Nós nos dobramos aos pés do Senhor. As lágrimas descem. Nós nos rendemos aos pés do Senhor Jesus, porque Ele é fiel, Ele nos completa, Ele nos abraça. Deus tem de tudo para você, de tudo do melhor. A vontade dele na sua vida é boa, é perfeita e agradável. Fica firme com o Senhor Jesus. Você que está com o Senhor Jesus, já firme, continua firme. Faça a vontade dele. E você que ainda não serve o Senhor Jesus, não perca essa oportunidade.
Se renda aos pés do Senhor, aceite Ele como seu único e suficiente Salvador da sua vida, da sua alma. E aceite que Deus transforme a sua vida de agora em diante. Porque a partir de agora, se você o aceitar em sua vida, Ele vai te livrar do mal, Ele vai te livrar dos ímpios. Ninguém vai poder te fazer mal, porque Ele vai estar com você. E é Ele que vai estar no controle da sua vida. Essa foi a palavra do Senhor Jesus que Ele colocou para que eu pudesse falar, que Ele colocou no meu coração para que eu pudesse falar para você nesta hora. Eu não sei que hora você está assistindo, mas que o Senhor Jesus toque em você, que o Espírito Santo de Deus continue falando ao seu coração. Fiquem todos com Deus, fiquem na paz, que o Senhor abençoe cada um, em nome de Jesus. E até o próximo vídeo.